Caruco, parente, vamos falar um pouco aqui do nosso trabalho, né, que é um pouco assim dificultoso também, né, porque tem muitas invasões no nosso território, né, como nós somos os guardiões da floresta, né, que são para proteger nossos territórios. É isso, traz muita dificuldade para nós também, que como Caraiu, durante a pandemia, dificultou muito a nossa chegada, nosso trabalho também. Mas nada isso nos atrapalhou não. Nós, com tanta higienização que nós tínhamos, nós teve para nós fazer nosso trabalho, para não deixar parado. Se não deixar parado, os brancos entram para dentro. E também a nossa proteção é muito importante para nossos filhos também, que nós estamos protegendo para eles, para nossas anciões, né? Que nós vamos fazer nossas culturas, nossas festas de muquinhado. E também as invasões estão tomando de conta um pouco. Nós estamos chegando também no ponto para não afetar mais. Tem um lago da Bolívia, que é um lago muito falado de invasão, constantemente eles estão querendo tomar nossa área. Nosso território lá naquela parte de lá, mas não vai deixar não, porque não estão diretamente lá, protegendo para nós lá, para os parentes que vão lá, vão pescar, traz peixe para a aldeia, para a casa dele, para os filhos dele. Aí está trazendo um pouco de benefício para nós também. Catu? Falar sobre a importância das nascentes que temos dentro do território Rio Pindaré é muito importante, é uma riqueza inestimável. Não tem como calcular o valor que essas nascentes significam para a gente. E o Lago da Bolívia é como se fosse um coração, é um coração no que se trata de água, porque é de lá que vem as águas que podem desaguar nos outros lagos que tem em torno das aldeias, das comunidades que estão dentro do território Pindaré. Então é uma grande fonte de vida que está ali. E a importância da preservação dele, de toda essa proteção que está em torno e dentro dele, é de fundamental importância para o território, para que a cultura se mantenha viva também, porque através de seres que estão lá, que habitam lá, essa cultura pode ser fortalecida através das práticas e ritos culturais que se mantêm vivos dentro do território, porque é a identidade de um povo que se mantém resistente para estar lutando, para que novas gerações possam conhecer conhecer todo esse conhecimento rico do que se diz como um modo de vida que foi passado de geração para geração. A proteção territorial, né, hoje ela é composta por três grupos. Grupos agentes ambientais, né, guardiões, grupo de brigadistas também voluntário e pelo grupo de mulheres. A terra indígena Rio Pindaré, ela praticamente ela não tem mata, né? Ela foi um dos territórios, a primeira a ter contato com o não indígena, né? Então, ela teve muita invasão, muitas áreas, né, que foram queimadas ali e foi se degradando, né? E dentro da terra indígena Rio Pindaré, a gente tem o Rio Pindaré, né? E hoje também a gente sofre, né, com esses problemas por conta do assoreamento. Né, que é por conta também de toda essa devastação, né, de todo esse conjunto, né, faz com que esse rio, os lagos, vem sendo prejudicado. E o grupo de proteção territorial trabalha justamente nisso, né, fazendo com que essa manutenção do território seja feita, né, com que as riquezas que ainda possui, principalmente a floresta, né, se erga novamente. Então, durante esse período, assim,
algo muito importante a gente frisar é que dentro da terra indígena Pindaré, antigamente, a gente não tirava as caças daqui, né, para o ritual da menina moça, que é um ritual muito importante do povo Guajajara, né, do povo Temeterrário. E hoje, né, vamos dizer assim, que os quatro rituais, né, de uns anos para cá, a gente tem caçado dentro do nosso território, né, e com a proteção, né, territorial, as caças retornaram de novo para dentro do território, que antigamente, por causa da invasão, dos caçadores, né, dentro do território quase não tinha essas caças. E hoje também, a nossa luta também é pela proteção do Lago da Bolívia, né, que é um lago que tem aí desde muito tempo, né, nossos antepassados, nossos ancestrais deixaram. E aí a gente vem fazendo essa proteção, para proteger esse lago, né, que é um lago muito grande, é um lago de bastante conflito, que se arrasta há mais de 30 anos dentro do território. E lá não é só simplesmente um lago, mas ali é uma riqueza, né, uma riqueza natural e uma riqueza também espiritual. Bom. Zané Caruco, né? Me chamo Arlete Viana dos Santos Guajajara. Eu sou a atual presidente da Associação Comunitária Mainumã e também, que também é envolvida nessa questão da proteção territorial, né? Aliás, que representa o povo e o território, então tem que estar envolvido em tudo que se relaciona ao território, né? Enfim, estamos chegando de uma atividade que a gente vai fazer de proteção territorial, né? Junto com o pessoal da CR Maranhão e o pessoal da Polícia Ambiental e Polícia Militar, né? Onde a gente foi fazer uma atividade e, graças a Deus, a gente está conseguindo intimidar as pessoas que utilizam o território para coisas que não indevidas, né, para ilícitos. E aí, assim, para a gente é motivo de muita felicidade, né? Porque, assim, a gente sabe que o território ele é muito invadido por todo tipo de pessoas, enfim. E aí, a partir do momento que a gente vê, vai fazer uma atividade que a gente não consegue ver, assim, muitos ilícitos, a gente observa que o nosso esforço está valendo a pena, né? O esforço desse grupo aqui está valendo a pena, né? E os meninos são muito guerreiros, são muito prestativos e a gente está conseguindo atingir os nossos objetivos, né? Que é fazer a proteção, a preservação do nosso território, né? E isso para a gente é muito gratificante, né? E, assim, agradecer. Eu agradeço muito eles. Aliás, agradeço muito por ter esse grupo dentro do nosso território, né? Que é um grupo que está fazendo a diferença. Só gostaria que as pessoas entendessem isso e nos ajudassem a fazer, porque, assim, proteção territorial, a responsabilidade não é só do grupo em si, né, de guardiões, mas é de todos nós enquanto comunidade mesmo. Então, assim, eu sou muito grata por tudo que eles fazem por nós, né? E a gente está vendo que a gente está conseguindo atingir os objetivos, que é diminuir as questões das invasões, tanto de pescador, madeireiro, caçadores, enfim. E até do próprio indígena mesmo, que andava fazendo algumas coisas que não devia com relação ao território, a gente está conseguindo dar uma freada. E isso para a gente é muito gratificante, né? Porque a gente está, como falei antes, conseguindo atingir o nosso objetivo graças a esses grupos e a atuação da associação, enfim, dos colaboradores, né? Que fazem conosco esse trabalho que a gente está fazendo no momento. E é muito satisfatório você poder ver o resultado da proteção territorial no que se diz respeito à quantidade de vidas, porque há uma grande expansão de vidas ali naquele lugar. E no que se diz respeito aos berços que ali são construídos com os seres vivos que habitam ali, é muito importante, porque dentro do território Pindaré até então tinha algumas formas de espécies de animais que tinham no território Pindaré que estavam bem escassas. E durante o trabalho de proteção territorial, esses seres vivos só foram aumentando cada vez mais, como algumas espécies de caça que são consumidas dentro dos ritos culturais dentro do território Pindaré. A gente poder ver o ato da pesca, poder ver o pessoal fazendo um muquinhado, que é uma tradição que vem passada de geração para geração. Então são conhecimentos que são preservados através de toda essa proteção. E essa proteção gira muito em torno disso, de que as novas gerações possam conhecer aquilo que foi deixado pelos nossos ancestrais. Então, o fato de proteger, de estar cada vez mais próximo, ligado ao que se diz respeito, a formas de vida que estamos interligados, porque existe uma conexão de nós, povos originários, com os outros seres, porque a gente se sente responsável pela vida deles.
Então, no momento em que você se sente responsável pelas suas formas de vida, você também se sente responsável pelo lugar onde elas estão, elas podem sobreviver, que são os seus habitats naturais. E o Lago da Bolívia e todos os outros berços que estão em torno do território Pindaré, que estão dentro do território também, são responsabilidade nossa, que somos guardiões deste território e das formas de vida que nele habitam. Então é de fundamental importância, porque é uma educação que é passada também para nossos filhos, para os nossos familiares. É um resultado de uma luta, é um verdadeiro resultado e um resultado positivo. Ver nascentes, a gente poder plantar muda de juçara, a gente poder colher abacaba, que antes não tinha. E tudo isso é resultado da proteção territorial. Então é muito importante você, é muito satisfatório você ver um parente seu falar que caças que não tinham antes estão tendo dentro do território, árvores que não tinham antes estão dentro do território. E são todas coisas interligadas, que é a saúde, a proteção territorial, a caça, o meio de vida. Então é uma conexão que está junta e é muito massa você poder contemplar isso e saber que é o resultado de uma luta e esforço coletivo de todos nós que fazemos parte do território de Pindaré. Oh,